coisa é poder fazer parte desse momento, é sempre que recebo o convite, fico muito feliz, é um privilégio para mim estar fazendo parte desse evento. Então, ver a alegria dessa criançada no rosto é muito importante para mim, é eu que também relembro meus momentos de criança e poder estar fazendo parte disso aí, fico muito feliz. Cara, fiquei muito feliz quando recebi o convite e soube do evento, né? E desde que eu cheguei aqui, ver a felicidade em cada rostinho daquele delicado, ver o olho brilhando, ver o sorriso, pra mim é muito gratificante. E foi uma felicidade imensa no meu coração poder estar participando desse evento.